Gato já tomou aquele banho malandro? Já tá. Tá quase aí fora, meu irmão. Já tá zerado. Eu sou gato, mas nem tanto. Garota nadando na praia, preparada já. Godzilla? E aí, Godzilla? Só ouro? Não. E aí, garoto? Tô aqui no cantinho. Eles furados mesmo. Moça pulou. Cadê a cabeça dele? Já voltou? Oxe, tá lá já, não tá voltando. Lá vem atrás, vai pro outro.